E aí pessoal, beleza? Eu sou o Lucas e sejam bem-vindos a mais um episódio do Guia dos Dragões, a minha série que vocês gostam muito e me cobram quase toda semana. E hoje eu estou aqui, como sempre, trazendo um dragão muito interessante e misterioso, que por sinal vocês também não conhecem muito, porque ele está sendo até então um dos mais pedidos nas enquetes e nos comentários. E esse dragão é o lendário Masha Drago. E eu não vou dar muito spoiler, mas ele é um dragão muito legal e vocês vão gostar muito de saber tudo sobre ele. Lembrando que aqui no card vai estar anexado a primeira temporada do Guia dos Dragões, para quem quiser reassistir algum episódio. E para os interessados, aqui na descrição vai estar o nome do jogo de fundo e o nome da música. Então, sem mais enrolação, vamos começar logo a falar desse incrível dragão. Masha Drago, o que esse gigantesco dragão pode oferecer pra gente? Bom, pra quem não sabe, ele foi mencionado pela primeira vez no Como Treinar o Seu Dragão 1, ou seja, ele foi citado no momento em que o Soluço leu o Livro dos Dragões, porém só foi aparecer mesmo em cena no curta-metragem O Livro dos Dragões, lançado em 2011. E pra quem quiser saber mais sobre o Livro dos Dragões, eu já fiz um vídeo aqui no canal só falando sobre ele, contando os segredos e tudo mais. E vai estar no card também aqui em cima para quem quiser assistir depois. Agora voltando ao Masha Drago, além de ser citado no primeiro filme da trilogia e aparecer no curta-metragem da DreamWorks, ele ainda foi citado no Como Treinar o Seu Dragão 2, e ainda apareceu em uma cena, que foi quando mostrou o Soluço voando com o Banguela. Foi mencionado na série Dragões Corrida até o Limite e A Cereja do Bolo. Ele apareceu entre os dragões que saudavam o Banguela e a Fúria da Luz no Mundo Escondido, ou seja, ele é bem especial de alguma forma, e mesmo aparecendo de fundo e apenas sendo falado, ele estava lá, presente na história. Os Masha Dragos são dragões gigantescos, podendo ser classificados então como dragões de porte grande, podendo medir em sua forma adulta cerca de 45 metros de comprimento. Seus principais habitats são enormes florestas densas e com mata fechada. Até o momento, sua principal fonte de alimentação são os peixes, e eles são bem raros de serem encontrados em seus ambientes naturais. E aliás, por viverem em partes isolados, eles são bem ariscos e perigosos, porém são dragões sensíveis, que preferem a paz transmitida pela floresta, então pode-se dizer que eles são parceiros da natureza. E uma curiosidade é que ao invés de matar os vikings, eles procuram sempre defender quem está em perigo, tentando proteger e ajudar os que necessitam de apoio, e por possuírem enormes asas, eles possuem uma habilidade de dobrá-las em forma de tenda para oferecer calor e proteção aos animais ou vikings, que por algum motivo vão passar a noite lá. Então podemos considerar que eles são dragões guardiões, e eu acho isso muito interessante. Agora falando da aparência, eles são simplesmente incríveis, possuindo um corpo longo em forma de serpente, com alguns espinhos curtos nas costas, terminando com uma cauda comum. Ele possui uma envergadura enorme, nas extremidades de cada asa ele tem garras, similares a ganchos. Eles têm um pescoço bem longo e uma cabeça robusta, com dois chifres e alguns tentáculos, saindo do seu queixo. Resumindo, eles são dragões únicos, porém mesmo assim eles se parecem e muito com o Tufão Merengue, que curiosamente tem o mesmo visual dele, e até hoje tem muitas pessoas que acham que esses dois são o mesmo dragão, e na verdade, para diferenciar esses dois, é só reparar nos chifres, que são totalmente diferentes no formato do rosto e principalmente no corpo deles. O Masha Drago tem um corpo bem fino, já o Tufão Merengue tem um corpo mais achatado na região da barriga e patas robustas. Também tem outros detalhes que dá para diferenciar, mas esses que eu falei são os principais, então por mais que eles sejam bem semelhantes, é bem fácil de saber quem é quem. O Masha Drago é um dragão que possui como coloração principal a cor laranja escuro, com alguns detalhes em marrom, e essa cor do corpo dele foi desenvolvida para fazer com que ele se camufle nos troncos das árvores. E outra curiosidade é que além deles serem parecidos com o Tufão Merengue, eles ainda são bem parecidos com o Chicote Cortante, porque suas gigantes asas são projetadas para eles cortarem facilmente o tronco das árvores, podendo partir ao meio até o tronco mais forte de uma árvore. E além disso, ele consegue planar sem nenhuma dificuldade no ar, e com o seu corpo fino e suas asas maleáveis, ele consegue fazer manobras, se esquivar e voar em enormes velocidades. Sendo assim, o Masha Drago é um dragão que pertence à classe afiada, e ao contrário dos outros dragões que eu falei aqui na série, ele não possui nenhuma habilidade catalogada, ou seja, nós não sabemos o que realmente ele faz, porém alguns poderes
poderes são mostrados no jogo Dragões: A Ascensão de Berk, mas da mesma forma ele possui um poder de fogo muito interessante, que é baseado em óleo, muito parecido com o fogo do Pesadelo Monstruoso, só que mais quente e mais pegajoso. No curta-metragem O Livro dos Dragões é mostrado que ele cospe fogo nas madeiras que ele cortou e depois envolve as suas asas nas chamas para se esquentar. Por mais que eu disse que eles são dragões guardiões e protetores, eles também podem ser muito perigosos e agressivos quando são ameaçados ou colocados em situações de risco, onde ele começa a bater suas asas para causar um tipo de rajada de vento e é capaz de cortar um viking ao meio com muita facilidade. No primeiro filme, ele é descrito como extremamente perigoso, porém depois dos vikings se tornarem amigos dos dragões, ele foi apresentado como um dragão muito gentil e amigável. Uma curiosidade sobre essa espécie é que esses dragões possuem o maior par de asas de todo o universo de Como Treinar Seu Dragão. Os Machadragos são dragões extremamente resistentes e fortes, e vocês sabiam que eles possuem apenas uma fraqueza listada? Sendo ela a falta de pernas. Eles não possuem pernas e por esse motivo acabam sendo muito vulneráveis no solo, porque se suas asas forem machucadas, eles não conseguem fugir, ficando quase imóveis e se tornando uma presa fácil. Mas não vai achando que por causa disso suas asas são fracas. As asas desses dragões, além de serem gigantes, continuam sendo bem fortes, capazes de receber diversos ataques sem demonstrar sinais de ferimento ou desgaste. Aliás, seu único meio de ataque e defesa são suas asas, então de alguma forma elas teriam que ser extremamente resistentes. E agora que vem a famosa pergunta que muitos querem saber: esse dragão pode ser treinado? Sim, ele pode ser treinado até que com facilidade, e você precisa ajudar ele de algum jeito ou criar ele a partir do ovo. Lembrando que para formar um vínculo com o Machadrago, você precisa sempre manter ele em seu habitat natural, para fazer com que ele cresça com tranquilidade e com uma personalidade bem calma. E mesmo com todo aquele tamanho e poder, ele mostrou ser um dragão bem amigável e único. E para quem ainda tá assistindo o vídeo, eu vou contar uma curiosidade fantástica sobre esses dragões. Os Machadragos são capazes de prever o tempo, e eles fazem isso porque eles possuem uma certa habilidade de se orientar pelas correntes de vento. Então conseguem facilmente saber pela força do vento se vai chover ou fazer sol. Muito legal isso, né? Ele, em sua forma asa de titã, é bem parecido com sua versão adulta. O Machadrago continua com seu enorme corpo longo e com as suas enormes asas, porém muda para a cor verde e aumentam um pouco de tamanho. Em alguns jogos, você consegue encontrar esses dragões na forma asa de titã com várias outras cores também. E bom, gente, esse episódio do Guia dos Dragões vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado desse vídeo sobre o Machadrago, que vocês queriam tanto. E não esquece, se gostou e quer mais episódios dessa série, já deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum conteúdo novo. Coloca aqui nos comentários qual é o próximo dragão que você quer no próximo episódio dessa série. E não esquece de assistir os outros vídeos do canal, tem muito vídeo interessante. E me siga também no Instagram, lá eu faço várias interações com vocês e posto também coisas sobre Como Treinar Seu Dragão. Eu também tenho um servidor no Discord, lá você consegue fazer novos amigos, ganhar cargos e muito mais. O link vai estar aqui na descrição para quem quiser. É isso, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!